Estranhando que eu não tô de bonezinho. Aposentei o bonezinho, muito calor, galera. Deus me livre, olha isso aqui, galera. Olha só o calor que tá aqui, ó. Aqui vamos ver aqui quanto tá marcando. 38 graus, galera. 38 graus, vou mostrar pra vocês. Olhem aqui, ó. 39 agora, ó. 39 graus. Tá quente ou não tá, galera? Ai, um riozinho agora ia fazer bem pra caramba, viu? Ai, como ia fazer bem. É, galera, estou aqui, deixa eu ver, nem sei o nome dessa cidade aqui, mal assombrada aqui. Ai, caramba. Pra frente de Matupá, esqueci o nome dessa cidade aqui. Eu sempre esqueço o nome das cidades aí. Estamos aí, galera! Siga o chapelão aqui, ó. Eu abasteci no posto, olha aqui, ó. Posto Zelândia. Fica ali na cidade de Castelo dos Sonhos, quem vai para o Pará. É só chegar ali e abastecer a viatura. Eu ganhei logo dois boné, ó. Posto Zelândia. É da Rede Ipiranga aí, ó. BR-163, KM-933, Castelo do Sonho Pará. Tá aí os telefones aí, ó. Entendeu? É só lá colocar um combustível no veículo, na jamanta aí, ó. Chega lá, você vai procurar a Débora. Beijo pra você, Débora. Obrigado aí por você me dar o chapelão. A Débora, a Jaqueline e a Dona Nina. Ei, Dona Nina, vamos dar brinde pros motoros aí, ó. O povo aí, viu? Deixa ser, viu, mulher? Vamos mandar brinde pro povo aí, hein? O povo gosta de ficar qualificado, fazer propaganda pro posto aí, ó. Pensa no leiado. Beijo pra vocês aí, fiquem com Deus aí, tenham um bom trabalho aí, tá bom? Atendimento VIP ali, ó, show de bola. Chuveirinho top ali também para tomar um banho. Só procurar a Dona Nina lá, a Débora e a Jaqueline ali, que é só o Todd. Tomar um cafezinho, um chazinho. Só não tem bolacha, viu, gente? Se vocês quiserem bolacha, vocês compram no mercado, leva lá e toma. Cafezinho com bolacha. Tá bom? Castelo do Sonho vai ser no palco do momento ali, ó. Só chegar lá, procurar o povo, colocar um combustível. Procura essas três pessoas aqui, três personalidades aqui da hora. A Débora, a Jaqueline e a Dona Nina. Ó, o mal-assombrado mandou vir aqui. Falou que tem brinde pra nós aí. Pode procurar elas lá e fala que o mal-assombrado que mandou ir lá e pra pedir um brindezinho aí pra ficar chique e bacanizar. Parei aqui pra dar uma descansada, galera. Dar uma descansadinha e dar uma refrescada também nos pneus. Deixei até o caminhão na sombra aqui, ó. Aqui, eu deixei o caminhão na sombra, tá vendo? Pra poder ficar chique e bacanizado. E aí, galera, gostaram do vídeo do Nene? Nene, gente boa! Aquele gambazão lá, Deus me livre! O cara só faz a gente dar risada, não dá pra ficar sério perto dele, não. O cara é show de bola. Comemos biscoitinho ontem na caixa lá, que ele comprou na padaria. Foi só alegria aí. TKS aí, falou, Nene? Na hora que você vê esse vídeo aí, Nene, manda um beijo aí, ó, no vídeo seu aí, se puder aí, por gentileza, é claro.
pra G da Bahia. Manda um beijo pra ela aí, a G da Bahia, lá de Santo Antônio de Bom Jesus da Bahia. O nome dela é G. Ela ficou brava aqui. Ah, você encontrou o Nene e não mandou ele me dar um salve. Já pedi pro seu um monte de vez. E eu acabei esquecendo ontem, ó. Ô Nene, manda um salve pra G aí na hora que você for fazer um videozinho aí. TKS aí, falou? E é isso aí, gente. Tamo aqui no Moído Leriado. Só esperando um pouquinho. Daqui a pouco, ó, partiu ali pro tal de Várzea Grande ali. Quero ver se eu durmo por ali, né? Dá uma descansada por ali. O sol aqui tá 39 graus. Galera, tá quente, galera. Olha isso aqui, galera, ó. Tem até o berg aqui do lado aqui, ó. Parando pra descansar. E parei na sombra, dei só aqui achar essa sombra aqui. Então quem foi parando mesmo? Vem aqui, olha só, ó. Olha o sol, galera. Veja só, galera. Olha aí, ó. Calor demais aqui. Deus me livre e guarde. Mas faz parte do moído, né? Mandar um salve pro boteco aí. Dá uma olhada aqui no, nas rodagens, como é que tá o moído. É, tá tudo tranquilo por enquanto aí. Tudo normal, nenhum pneu furado. Eu não vou pro lado de lá, porque lá tá... Tem um caminhão ali, não dá pra chegar perto ali. Falou, gente! Fiquem com Deus todos aí, ó. Se inscreva no canal do Malassombrado, compartilhe esse vídeo. Jogue no Facebook, jogue pra todo mundo aí no Moído aí. Falou, gente, um abraço, deixa o like, se entendeu e compreendeu, Malassombrado sumiu. Tudo de bom, galera, fui!